Testando, um, dois, três. Ah! Acabou, vai embora. Tá, beleza. É, deixa eu... Bom, é, só uns avisos, né? Bom, a gente vai começar o Lightning Talk. E depois a gente vai ter uma cerimônia de encerramento, né? Então peço para vocês não irem embora depois. É, então vai ser 5 minutos cada, né? Para apresentar aqui e. Tá. Isso, é, tem uma lista, né, de Lightning Talk no programa e a gente vai seguir a ordem que está lá. Então, é, vamos começar com o Fernando, né, depois a Natália, está aí? Natália? Eu acho que não está. Enfim, é, então você vai ser o segundo. É, ué. É, enfim, depois o Eduardo, depois o Salvete, a Fabiane, é, o Thiago, o Fedel, a Laís, o Lucas, o Mandage, o Paulo Santana, a Adriana, o Guilherme Campos, Leandro, Eric e Thales. Enfim, eu vou chamando aí, acho mais fácil. Bom, pode começar aí. Bom, boa tarde, pessoal. Meu nome é Fernando e eu estou aqui para falar brevemente sobre containers, microserviços e Docker. E para começar a falar nossa conversa, né, acho que a maneira mais fácil de explicar um container é comparando com uma máquina virtual. Então eu coloquei dois exemplos, dois servidores rodando, vamos supor, 3 aplicações. Se você pegar no caso de uma máquina que você está rodando com máquina virtual, você vai ter um sistema operacional com kernel, um hypervisor, onde que você vai criar as instâncias de suas máquinas virtuais, e cada máquina é independente. Então você vai ter um kernel, um sistema operacional, você vai ter o sistema de arquivos, bibliotecas de sistema e a sua aplicação. Então, cada um daqueles você vai ter um kernel separado, além do kernel do host. Quando você vai para o container, você não tem essa arquitetura, você não vai ter o overhead do segundo kernel, você vai estar cada container eles estão isolados, né? Eles têm seu sistema de arquivos, seus binários, suas bibliotecas, mas eles estão isolados e você não precisa do elemento do hypervisor e nem do sistema operacional do kernel, do segundo kernel. Então essa é a primeira diferença, sim. Docker não é o único engine para fazer, para criar containers, é um deles. Falando um pouquinho sobre Docker, acho que a principal funcionalidade, como é que ele cria, né, ele consegue fazer essa separação. A principal as funcionalidades que ele usa, os principais é namespace e cgroups do kernel. Ele é um projeto open source, o core dele principal, né, e ele tem uma versão enterprise também, mas o core dele é open source, e ele é multiplataforma e desenvolvido principalmente no Linux. E se você pegar o Docker e olhar no seu computador ou no servidor que está rodando, basicamente você vai ter uma engine, né, onde você vai estar rodando o Docker. O Docker ele roda como um daemon. E dentro dele ele tem uma coisa que são imagens. Imagens pensa como se fosse o seu container, só que é um read-only, né, a descrição do seu container. Então, seu container você pode estar baseando numa distro Debian, está rodando com um Python e um Django, só aquilo nele. E os containers em si são as instâncias dessas imagens, né. E para você interagir com a engine do Docker, o Docker tem um client por via de comando, onde você consegue listar quais containers que são ativos, você consegue fazer um build de uma imagem. Isso é bem bacana, porque você consegue descrever essa imagem pelo Dockerfile. Você vai descrever quais são os componentes que você vai instalar na sua imagem. Então é bacana que você consegue descrever sua arquitetura por código. E uma outra coisa que eu coloquei também é o Docker Registry, que é fora de sua máquina, né, como se fosse um repositório, que você vai colocar isso em outro... para você compartilhar, você vai colocar na nuvem, como se fosse assim. E você consegue copiar a imagem que está lá, que você fez o build na sua máquina, e subir para o Registry. Bom, aqui bem rapidinho um exemplo que eu fiz, não sei se dá para ver bem. Ali em cima eu estou rodando um comando que é docker-ps, que você está vendo quais são os containers que estão ativos hoje na minha máquina. Notem que a mesma terminologia ps, né, de processo para Linux, só que no caso do Docker você está vendo quais são os containers. Embaixo eu estou listando as imagens que estão no meu computador. Você consegue fazer uma imagem bem pequena usando o Alpine, por exemplo, baseado na distribuição de Alpine. Tem uma coisa legal também do Docker. E embaixo listei os processos dentro de um container. Então vocês podem ver que tem poucas aplicações rodando, né, bem enxuto, que é a ideia do container mesmo. Bom,
Só para resumir bem rápido, né? Bem rápido a apresentação, quais são as vantagens de trabalhar com uma arquitetura com containers? É, primeiro, a consistência do ambiente de desenvolvimento, porque como você consegue ter essa unidade de software, né, do container, o cara que vai fazer, desenvolver e onde você vai fazer o deploy, independente do host que ele está utilizando, qual servidor que ele está utilizando, você está gerando para o Docker, em cima para esse container. Outra é facilidade de compartilhamento, então você fez uma imagem do Docker, você fez um container, descreveu um container, você consegue compartilhar essa imagem e é bem tranquilo. Outra ideia é você descrever sua infraestrutura como código. Eu acho que uma das coisas bem bacanas do Docker, em vez de você ter que ficar configurando o sistema ambiente, você descrever ele como código, é uma coisa diferente, né, e eu acho que é bem bacana. E trabalhar com desenvolvimento orientado a microserviços, ou seja, em vez de você fazer uma aplicação que tenha vários componentes, que tenha, depende de várias instalações, você pode separar isso em containers menores, e aí cada container você deixa uma atividade específica, isso fica fácil de você manter isso e levar isso para a produção mais fácil. Bom, acho que é isso, pessoal. Valeu, muito obrigado. Muito obrigada. Pode fechar. E o seu está... Terceiro. Está ligado? É para falar. Ok. Começou? Eu vou falar um pouco sobre testes no QEMU. Envolve um pouco o KVM também, mas é focado nos desenvolvedores do QEMU. Como a gente está tentando melhorar tudo isso? Hoje, a gente tem basicamente duas abordagens para testes no QEMU. Uma é a visão dos desenvolvedores. Os desenvolvedores, basicamente, têm um comando make check, regras de build, que vão rodar testes. A maioria são testes unitários, escritos em C. Alguns scripts de testes, algum que inclusive usa o Docker para rodar testes em outras distribuições, né, dentro do seu host. Tem alguns scripts de teste do sistema de I/O, muito completos, inclusive, e eles não exigem quase nenhum procedimento de setup. Você simplesmente roda e você vai ver o resultado na sua máquina. No outro lado, nós temos o que as equipes de testes costumam fazer, que é um teste muito mais abrangente, um código de mais alto nível de testar funcionalidades, integração com outros componentes. Geralmente são testes que levam muito tempo para rodar, você pode ter jobs que duram horas, dias, e o setup é muito complicado. Eu estou falando principalmente do projeto que hoje se chama Avocado VT, mas ele tem uma história longa. Existia um projeto chamado KVM Autotest, ele era super complicado de utilizar, mas tem muitos testes escritos para isso. Ele foi renomeado para VertTest depois, porque ele não era mais específico para KVM. E depois que foi criado o framework chamado Avocado, nós temos um componente para utilizar rodar esses mesmos testes dentro desse framework, só que eles são complicados de se rodar. E a pergunta que eu estou me fazendo é, por que que os desenvolvedores do KVM não estão escrevendo testes novos para o Avocado VT, VertTest ou etc? Por que que eles não estão rodando esses testes? E por que que alguns desenvolvedores do QEMU e do KVM simplesmente não estão escrevendo testes novos para o que eles estão trabalhando? E a tentativa de abordar esses problemas é o... Esqueci desse slide. E eu observei o seguinte, basicamente os desenvolvedores e as equipes de testes querem testar as mesmas coisas, as mesmas funcionalidades. Só que os desenvolvedores querem fazer rodadas mais rápidas, e testar sem muito setup, e os testadores vão testar muito, fazer testes mais abrangentes, só que eles querem testar as mesmas coisas em condições diferentes. E a resposta que a gente está introduzindo no QEMU é o Avocado QEMU. O objetivo são os seguintes. Permitir que você possa escrever testes em Python muito mais facilmente, que sejam simples e fáceis de rodar, rápidos de rodar, e que possa ser reutilizado por sistemas de CI para rodar em condições diferentes. Então, na minha máquina, eu vou rodar e testar em uma arquitetura, mas quando eu for fazer testes mais abrangentes, eu posso testar em todas as arquiteturas suportadas. E tentar
ir para um cenário em que, sempre que eu for enviar um patch com uma correção, uma feature nova, eu tenha código de TS para isso. Hoje em dia é inviável. Se eu recebo um patch que tem uma correção de um bug de uma linha, eu não tenho como pedir para enviar 100 linhas de código de teste em C e dizer, ó, escreva um teste para isso, porque não é viável para todo patch ter isso. Mas se eu puder pedir para um desenvolvedor escrever um teste de 5 linhas em C para testar aquilo em Python, para testar aquilo ali, passa a ser possível. Isso está sendo construído agora, e os building blocks básicos entraram no QEMU 3.0, mas ainda tem muito a ser feito. Esse é um trabalho que a gente está em andamento agora. E é isso. Tá bom? Um minuto? Obrigado. Alguém vai atrasar, com certeza. Bom, falar rapidinho só sobre RISC-V e o estado atual hoje de open source, né? Para quem não conhece, eu conversei com bastante gente aqui, nem todo mundo ainda um pouco conhece o estado atual de RISC-V. Ele é um projeto que começou não faz muito tempo atrás, faz 10 anos, e toda a ideia dele é ser um conjunto de instruções de arquitetura aberto mesmo. Então, todo o desenvolvimento do IS, ele é feito aberto, através tem várias universidades trabalhando, várias empresas tal e tudo mais, e qualquer um pode licenciar e fazer realmente um processador usando aquela arquitetura. A especificação, ela terminou, eles terminaram da Base User Specification, que era a primeira para tornar mais útil, digamos assim, e poder ter realmente sistemas já utilizando em 2014. E hoje ele tem quatro bases, digamos assim, quatro ISAs básicas, que é de 32 bits, tem a de 64, que eu vou falar mais hoje, e tem até de 128, inclusive. A de 64 bits, ele passa a ser mais interessante hoje em dia, porque você já consegue pensar em rodar placas Linux mesmo, que usam a RISC-V, rodando em RISC-V, e você já consegue pensar, inclusive, em high-performance computing, né? Você pode, inclusive, imaginar ter dispositivos embarcados, ter computadores, laptops e coisas mais avançadas rodando RISC, em vez de, por exemplo, arquitetura como a Intel e ARM. E o legal dele agora, principalmente esse ano, é que já existe as ICs realmente disponíveis no mercado. Tem uma startup, uma empresa de São Francisco, que se chama Sci-5, onde eles já estão, inclusive, vendendo uma placa, chama Freedom U540, que é uma placa quad-core, implementando o RISC-64-bit, o nome é a Hi-5 Unleashed, onde você já consegue rodar Linux ali dentro dela. Então, ela tem 4 CPUs, tem 8 GB de memória, tem gigabit de internet, então já dá para você realmente começar a brincar, colocar uma coisa mais séria numa arquitetura que é bem recente, assim. Falar rapidinho, mais ou menos, como é que está o estado do open source dele. Isso, para mim, é uma coisa fantástica, por isso que eu queria compartilhar. Eu lembro que eu vi, desde o começo, o ARM 64 aparecendo, quando eu conversava em reuniões dentro da ARM e tal e tudo mais. Depois vendo sendo suportado em todos os softwares. Assim, para quem gosta de sistemas operacionais, para quem gosta de coisas mais baixo nível, é o momento de você entrar em contato, assim, e você ver o desenvolvimento acontecendo. Assim, porque é ali onde ele... Não só a arquitetura está sendo definida de forma beta, mas toda a implementação e o suporte está sendo adicionado no momento também. Então, para falar, por exemplo, dos principais componentes de uma distribuição mais básica, assim, o BinUtils, ele foi adicionado em 2028, que não faz muito tempo atrás. O GCC, desde o 7.1, já tem um suporte bem agora. Teve várias mudanças, várias adições que foram feitas, são importantes também. A glibc, o kernel, a primeira a arquitetura entrou no 4.15, agora no 4.19, que já foi aceito, tem bastante drivers já que foram adicionados, que já permitem que você rode com upstream o Vert, que eles falam, que é basicamente uma máquina virtual com QEMU, por exemplo, rodando uma versão bem moderna, bem recente do Linux com QEMU. O GDB ainda está no processo de upstream, tem um fork, tem um pessoal que está trabalhando nisso, mas imagino que não deva demorar muito tempo. O legal aqui, que estava se falando bastante de QEMU, o 2.12, que não foi a release, acho que foi feita, não foi tanto tempo atrás, foi a primeira que teve o suporte ao RISC-V, e hoje, se você pegar o 4.19, mesmo com o 2.12, você já consegue uma imagem com o RISC-V, você rodar e você ter sua distribuição, digamos assim, Linux rodando ali dentro. E para quem gosta de trabalho de distribuição, dá para você acompanhar tanto com Debian e Fedora, o Yocto já está bem avançado. Você consegue colocar o layer ali e fazer o seu root file system baseado em RISC. Mas para quem acompanha, gosta de Debian e Fedora, eu recomendo acompanhar o port que está sendo feito. O port basicamente é recompilar todo o software para uma nova arquitetura
e aí tem 1 milhão de bugs, né, durante o processo. Que, então, tem sempre oportunidade para quem quiser entrar na comunidade e tal e tudo mais. Tem coisas bem simples, às vezes é só o configure lá que ele dá um if, hardcoded, se é ARM, 7x86, só não tem de risk. E daí, tipo, você manda um patchzinho, você já adiciona o suporte para aquela arquitetura. E aqui, só para mostrar rapidinho, um caso que o screenshot que eu coloquei no meu computador, aqui é só o QEMU mesmo, rodando o RISC. Eu até falo que as próprias instruções querem ser livres também, não só o software. E rodando nesse caso que eu estava, que é o primeiro, que era o 4.16 que eu tinha. E mostrando que realmente é uma distribuição completa, com System D e tal e tudo mais, rodando uma arquitetura bem recente. E tem muito mais para ser feito, e é por isso que eu queria falar. Tem, claro, né, tem linguagens, por exemplo, como Golang, que ainda não tem suporte, OpenJDK, tem bootloader, tem um monte de coisa ainda para ser feita. Então, recomendo dar uma olhada ali naqueles links e se envolver se vocês quiserem. Assim, tem bastante coisa e bem legal acontecendo no momento. É basicamente isso. Bom, boa tarde. Eu estou aqui para falar rapidamente sobre o TynaCam, que é um software que está sendo desenvolvido dentro do L3P, que é o Laboratório de Políticas Públicas Participativas do Media Lab da UFG, Universidade Federal de Goiás. É um case muito interessante porque ele parte a partir de uma necessidade que foi identificada na época, de qual seria a melhor maneira de utilizar um software livre para criar um acervo digital que pudesse incorporar todas as potencialidades da cultura digital. E para isso foi encomendada pesquisas científicas. Então, o que eu acho mais interessante desse projeto é justamente a sua base científica, né? Foi uma demanda originada pelo MINC, através do IBRAM, que é o Instituto Brasileiro de Museus, né? Via TED, que é um termo de execução descentralizado. Então, é um órgão do governo solicitando a uma outra instituição do governo, né, que produza um produto. E está sendo executado, então, dentro do Media Lab da UFG. Os primeiros questionamentos dessa pesquisa, porque a princípio não se queria desenvolver um software, o objetivo disso não era vamos desenvolver um software, era buscar, inclusive, outros softwares livres que atendessem à demanda dos museus, né? Então, como comparar sistemas livres que já existem, né, porque a demanda era por software livre, software público, né, universidade pública, como comparar os sistemas livres existentes para a produção de acervos digitais, né, há critérios objetivos e bem estabelecidos para que isso possa ser feito? Então, isso originou um primeiro artigo, né, estabelecendo esses critérios para descobrir, né, quais que seriam esses balizadores. E aí nós tivemos, né, essa dimensão analítica, né, e a quantidade de funcionalidades mapeadas aí nessa tabelinha, né, que pode ser visto sistema de busca, sistema de navegação, organização, rotulagem e indexação, muita coisa vinda da biblioteconomia, né, da museologia, dessa área, né, para atender a necessidade desses acervos mais complexos. Aí, a partir desse primeiro artigo, veio a segunda pergunta de pesquisa. Como os sistemas livres atuais respondem a esses critérios? E aí foi que chegou-se, né, nesse segundo artigo, aonde nós podemos encontrar, né, que o DSpace, que é o que melhor atende esses critérios, ele chega só a 103 de 182 possibilidades. Então, a gente não tinha um software que atendesse a todas as possibilidades. E, por isso, decidiu-se desenvolver o TynaCam. Aqui, então, nessa parte do sistema de colaboração e interação social, o DSpace está em 5, né, de um valor máximo de 36. Então, para vocês perceberem que realmente foi mapeada a necessidade do desenvolvimento desse software. Então, os usos potenciais que foram colocados nessas pesquisas, né, eles dão conta de todo esse ecossistema, na alimentação do repositório com novo conteúdo, né, na curadoria do conteúdo de maior qualidade, uma melhor descrição de conteúdo de busca, na manutenção de sistema e organização e na ativação das redes sociais. Então,
como fazer uma ferramenta de fácil aprendizado, instalação e configuração e desenvolvimento, porque, né, não seriam desenvolvedores que iriam utilizar essa ferramenta, né, seriam pessoas, né, de uso comum, dos acervos e bibliotecários, museólogos, né, enfim, pessoas que não têm um universo muito perto, né, do desenvolvimento, mas nós teríamos que desenvolver um software para eles. Então, a nossa solução, a primeira, eu não fazia parte do projeto ainda, foi quando eles pegaram o WordPress e fizeram uma versão modificada do próprio WordPress. Né? Justamente por essas questões que a gente elencou antes, né, dele já atender uma parte disso daí. Então, o Museu do Índio e... aí está a interface do Tainacan primeiro, né? E o Filme Cultura, eles ainda estão na primeira instalação do Tainacan com esse WordPress modificado. Tá? Revista Filme Cultura. Aí temos o novo Tainacan, que decidiu se não modificar o core do WordPress, e sim fazer um plugin e um tema, que ficou mais fácil ainda as atualizações e também buscar as atualizações do próprio WordPress em relação a todas as questões que vocês sabem de segurança, etc., que é bem melhor quando você, né, tem isso direto com a comunidade. Tá? Então, essa é a nova versão, com coleções, listagem de itens, configuração de metadados, tem coisas muito complexas, mas, ao mesmo tempo, tem operacionalidades que levaram pessoas a dizer assim, ah, vou colocar os álbuns de família nisso daí, porque é muito fácil. Então, ele serve a uma gama muito grande, né, de utilidades em relação a coleções. E essa demanda por interoperabilidade também apareceu, né, que é pautada por uma possibilidade de integração de conteúdos diversos via web, principalmente web semântica, né, que o Tim Berners-Lee fala tanto que a internet precisa, né, acontecer semanticamente. Então, esses daí são os acervos atuais, atuantes no mundo, né, a europeana. Vocês podem ver que o Google Arts and Culture é o que domina essa seara de acervos digitais. A gente não pode ficar refém do Google, né, gente? A gente tem que começar a construir as nossas próprias ferramentas de manutenção de nossos acervos. Tá? Então, está ali o Europeano, o Google Arts and Culture, o DPLA, Trove e os lugares onde eles estão. Então, para a interoperabilidade, a gente vai focar em suporte, padrões de metadados, API, né? Interoperabilidade com vários tipos de arquivos. Essas são as parcerias institucionais que nós temos atualmente. Os caminhos futuros, para onde a gente está buscando interagir, né, que é a ciência de dados com esses parceiros aí. E quem quiser entrar em contato, nós já temos uma lista no Rise Up, lá no Tainacan, para a formação da comunidade. Ok? E era isso. Muito obrigada. Boa tarde, pessoal. Eu sou o Thiago Ganzelli. Tem meu e-mail aí, se alguém quiser entrar em contato com alguma dúvida ou sobre as muitas vagas que a gente tem no Eldorado aí, fica à vontade para falar no cafezinho ali ou mandar um e-mail. Então, eu vou falar hoje aqui rapidamente sobre o Linux Out of Memory Killer e o Android Low Memory Killer. Então, vamos lá. Tem um sistema rodando, acabou a memória. E agora, o que vai acontecer? Então, o mais importante é manter a integridade do sistema. Então, você honrar a requisição de memória inicial dos programas, né? Então, tem toda uma história de overcommit aí, mas não dá para entrar em detalhes. Então, no fim das contas, alguma coisa tem que sair do sistema, tem que matar algum processo, tem que liberar memória para o sistema continuar rodando. E o sistema operacional precisa escolher o que ele vai fazer. Mas como que ele escolhe isso se todos os processos são importantes, né? Não pode... Todos eles estão lá por um motivo. Então, temos aí, no caso, o primeiro deles, que é o Linux Out of Memory Killer, né? Ele foi desenvolvido para rodar em computadores e servidores. Então, ele é ativado no cenário crítico de que acabou a memória do sistema, não tem mais o que fazer, vamos tomar uma ação. Então, ele tem como base uma heurística ali, né? Um certo algoritmo que sofreu muita contribuição durante o tempo, né, tal.
e muitas propostas, né? Mas ele depende muito da aplicação, então não serve para tudo, né? Ele usa uns scores, né? Então os processos depende do tempo de vida dele, quanto de memória ele está ocupando, ou até essa entrada no barra proc aí, que dá para ajustar, né, o score desse processo para ele ser escolhido para ser removido do sistema ou não, né? Mas não é uma boa para todos os casos, como por exemplo o do Android. Então o Google teve que ir lá e fazer um sistema dele, o Low Memory Killer, porque o Google tinha esse problema com os celulares Android dele. Poucos recursos, muito pouca memória. É muito diferente de um sistema PC e um servidor. Então precisa de uma decisão melhor, né? Então o que eles fizeram? Os principais pontos, né? Começar a pensar nisso antes de acabar a memória. Aí você dá tempo para os processos terminarem, salvarem o que eles estão fazendo, sem matar eles de uma vez, né? O score usado no Low Memory Killer, ele é mais ou menos fixo, mas ele também muda um pouquinho. Então eu coloquei um exemplo aí da ordem com que eles são mortos, né? Então primeiro as aplicações que você usou faz tempo, estão em cache lá. Depois que acabar todas elas, não tem memória suficiente ainda no sistema, mata a última aplicação que você usou. Se ainda assim não der, aí que ele vai matar a aplicação que está em foreground, que é a aplicação que você está usando no Android no momento ali. E por último, os serviços do sistema, que aí vai deixar o sistema inconsistente com certeza. E como o Linux Out of Memory Killer, você não é tão comum. Quando você chega naquele ponto, morre um processo, é muito perigoso deixar o sistema instável. Já no Android, é muito comum. Então, como ele começa a matar os processos um pouco antes de acabar a memória, então é comum, se você abrir uma aplicação pesada, uma câmera, alguma coisa assim, vai morrer processo ali, eles vão sair da memória e não tem problema algum. Então isso é muito saudável para o sistema. E o user experience é improved, né? É isso que o Google estava atrás. Muito obrigado. Tem mais uma apresentação minha aqui, então não precisa trocar de palestrante, né? Nessa segunda eu vou falar do ciclo de vida do software no Android. Então vamos fazer um telefone Android rapidamente, em 5 minutos aqui. A gente pode entrar no site do Android Open Source Project, baixar o código do Android, compilar com todas as tools que eles disponibilizam e fazer funcionar o device de referência do Google. Eles têm um device deles, que é o Pixel atualmente aí, né? Então você consegue baixar, compilou, salva lá, faz alguma mudança, você pode ter esse device Pixel aí rapidamente. Aí que entram os fabricantes de chipset, os vendors, né? Porque aquele device de referência é um device, mas os fabricantes de chipset, eles fazem diferentes, né, tipos desses chipsets, os mais high-end, os low-end, né? Então o chipset é composto ali pela CPU, modem, então tem uma série de coisas que são embedded em um único circuito ali, né? Então eles precisam adaptar todo esse sistema Android, né, principalmente a parte de BSP e do kernel ali, para rodar em cima desses diferentes SOCs. Então o fabricante, esse vendor aí, no fim das contas ele vai ter um hardware de referência para cada chipset dele ou alguma coisa do tipo. Esses hardwares de referência são telefones funcionais, tem tudo o que precisa, mas são uns tijolões dessa grossura, assim. Não dá para vender para o pessoal aí. Mas dá para usar, é bem interessante. É aí que entram os vendors, ou OEM, né, os Original Equipment Manufacturers, que é a Motorola, Samsung, no caso aqui do Brasil, são as mais fortes no Android aí. Então elas pegam esses devices de referência e transformam num produto. Elas fazem análise de mercado, elas planejam, elas olham as tendências, né? Então cada país tem um planejamento diferente, um mercado diferente ali de aceitação dos devices, né? Então elas planejam e falam, bom, para esse país eu vou fazer um device mais high-end, um mais barato, para vender para esse outro país. Então o que eles fazem? Eles colocam diferentes câmeras no celular, memória, touchscreen, uma tela mais chique ou uma tela mais barata, para fazer esses diferentes dispositivos e também investem no user experience. Então cada uma delas quer colocar um pouquinho delas ali naquele celular, acabou não deixando o Android puro.
embora tenha algumas vertentes aí, o Android One sendo uma delas recentes aí. A Samsung, por exemplo, ela troca toda a UI do Android lá, mexe bastante, a Motorola já mexe um pouco menos, mas todas elas precisam adaptar para os seus devices, os seus hardwares que vão ser vendidos ali. O vendor, esse OEM, ele também precisa fazer essas partes de teste, stability. Então, todos eles, quem trabalha na Samsung aí também sabe, ou na Motorola, né? Sabe que tem hacks de stability, os celulares ficam rodando, passam por stress tests, né? E tem essa parte de certificação muito importante também, porque cada operadora de cada país exige uma coisa diferente. Tem operadora americana que exige aplicativos dela, uns bloatwares, né? Alguma coisa assim. Beleza, o device está prontinho lá, ele é lançado, mas acaba aí? Não acaba aí. Os fabricantes, eles vão monitorar redes sociais, eles vão ver a aceitação, né, desse dispositivo. E tão importante quanto fazer um dispositivo é atualizar ele depois, como foi falado em palestras anteriores aí. Deixar ele com todos os patches de segurança, up to date e tudo mais. É isso aí. Obrigado. Bem, boa tarde, eu sou o Fedel, vou falar um pouco para vocês desse projeto que está ainda no início e a continuação de outros esforços, que é a GNU Linux em um celular Android. Para começar, eu vou falar de coisas que eu não vou fazer nesse projeto, que talvez sejam as coisas que vocês possam ter pensado quando leram o título. Então, eu não vou rodar o GNU Linux dentro do Android rodando, então eu não vou rodar nenhum tipo de máquina virtual dentro do Android, nenhum tipo de ambiente limitado. Eu não vou liberar o Android, que nem é o caso do projeto Replicante, né, que tenta ter uma versão totalmente livre do Android. Eu não vou instalar uma ROM específica, como o Lineage OS ou alguma outra ROM que modifica uma execução do Android. E eu não vou construir um telefone específico para rodar o GNU Linux Android, que nem é o caso do projeto, que eu esqueci o nome, que está construindo um celular específico para rodar GNU Linux, um celular high-end, né? No caso, qual que é a ideia deste projeto? A ideia é eu pegar um celular popular, de custo baixo, talvez um celular similar com o que vocês têm, e conseguir substituir o Android pelo GNU Linux direto, sem o Android. Então, tiro o Android e coloco rodar o GNU Linux. A ideia para poder fazer isso inicialmente é pegar os binários de um Debian stable, parte dos binários de ARM, extrair eles e colocar ele para rodar no celular e fazer o boot dele. E depois de conseguir fazer o boot com as ferramentas básicas, trocar o kernel para um kernel upstream. Durante todo esse processo, documentar e fazer patches necessários e scripts necessários para poder tornar esse processo um processo minimamente automático ou simples. Porque, querendo ou não, né, esses celulares são pequenos computadores, né? Tem processador, tem interface de vídeo e tem outras coisas que os computadores não têm como interface de acesso à rede celular. Então, basicamente, essa é a ideia do projeto. Não é uma coisa trivial, é bem difícil para falar a verdade. Alguns dos desafios é que os dispositivos são muito diferentes entre si. Tipo de processador, tipo de GPU, todos os hardwares são muito diferentes. Durante o processo é muito provável pode acontecer brick do celular, assim como qualquer ação que mexe, né, com Android, você pode ter o risco de perder o acesso ao celular. Fazer o boot, que é uma das primeiras coisas, é um processo que não é trivial também, então é bem difícil, tem poucas, praticamente nenhuma documentação na internet sobre esse tipo de processo, você trocar o Android e colocar um GNU Linux para rodar. E depois disso, né, existem outros vários desafios mais avançados, como os drivers de placa de rede, de interface com rede celular, interface gráfica, outras coisas. Bem, mas por que fazer isso? Primeiro, para ter controle sobre o aparelho, 100%, rodando um Linux 100% livre, ou pelo menos o mais próximo que a gente conseguir disso. Uma outra coisa que não está marcada aqui também seria a questão da obsolescência, né? Então a gente tem vários celulares deixando de ser usados e talvez rodando um GNU Linux você consegue transformar ele numa coisa mais interessante, né? Abrir caminho,
com esse projeto para que outros mais aparelhos possam rodar, porque eu vou começar com um e a ideia é que replicar para outros. E no processo subpets, né, porque certamente vão aparecer bastante coisa que talvez não esteja presente na árvore do kernel. Inicialmente eu vou trabalhar com esse modelo, que é um modelo bem simples, o Moto E. E tem os aparelhos da Motorola, eles têm alguns são meio similares das famílias, então eu imagino que se eu conseguir resolver para um, talvez facilite para outros. E ele já tem um suporte para desbloquear o bootloader do celular, que facilita um pouco o procedimento. Aqui tem algumas referências. Tudo isso que eu falei, eu tenho várias outras referências. Na verdade, até agora, o que eu mais fiz foi coletar informação e estou tentando juntar documentação sobre isso. E se vocês quiserem procurar, esse daqui é onde eu estou reunindo, que é o meu GitHub, meu e-mail, se quiserem mandar. E esse projeto faz parte do LK Camp, é resultado do LK Camp, que o Magal daqui a pouco vai falar. E é isso. Obrigado, gente, pela presença. Olá a todos, meu nome é Laís e hoje eu queria apresentar para vocês o Debian Mulheres. O Debian Mulheres é um grupo de estudos focado em trazer mais mulheres e mais diversidade para o desenvolvimento do Debian. E por que que a gente se preocupa com isso? O Debian hoje ele tem mais ou menos 27 desenvolvedores aqui do Brasil. E apenas duas mulheres nesse total, o que dá mais ou menos 7% desses desenvolvedores aqui do Brasil. E, globalmente, dentre os mais de 1.000 desenvolvedores do Debian, a gente só tem 21 mulheres, ou seja, 2%. Esses números são bem baixos, não só no Debian, mas em outras comunidades de software livre também. E, então, pensando nisso, o nosso objetivo é aproximar mais mulheres e outras minorias do desenvolvimento do Debian e aproximar também de outras comunidades de software livre. Existem já outras iniciativas nesse sentido, como o Debian Women e o Debian Diversity. E a ideia do Debian Mulheres é também ser uma iniciativa dessa forma, só que mais próxima aqui do Brasil. Como que os nossos estudos estão sendo organizados? A gente faz reuniões remotas, porque as integrantes do grupo são uma de cada cidade, então a gente se reúne remotamente. E acontece assim, toda quinta-feira, às 8 horas da noite, a gente se reúne via IRC, e aí a gente vai alternando. Em uma quinta-feira a gente faz um estudo individual, cada uma no seu local, e depois, na próxima quinta-feira, a gente se reúne por videoconferência para discutir os próximos passos e discutir dúvidas também. E o nosso grupo, ele começou no finalzinho agora de maio desse ano. Em relação às atividades, o nosso estudo atual é o processo de empacotamento no Debian. Ou seja, todo o processo de pegar um software e transformar ele num pacote Debian, num ponto Debian, e assim poder, por exemplo, instalá-lo via apt-get. O material que a gente está usando agora é o material do professor Heriberto, que está disponível no debianet.com.br. Essa aqui é a página inicial. E nesse site tem uma sequência de aulas explicando passo a passo, detalhadamente, como que é esse processo do empacotamento. Esse material ele é composto por slides e por videoaulas também. Bem bacanas, por sinal.
E esse fim de semana foi bem legal, porque foi uma oportunidade de reunir algumas das integrantes do Debian Mulheres, aqui na Linux Dev BR. Da esquerda para a direita sou eu, a Adriana e a Ellen. E, bom, quem quiser entrar em contato com o nosso grupo, a gente está no canal do IRC, Debian-Mulheres, na OFTC. E fica o convite, especialmente para as mulheres que queiram participar. Mas, mesmo nosso foco sendo mulheres e diversidade, o nosso grupo está aberto para qualquer pessoa que tenha interesse em aprender, em colaborar, em ajudar o nosso grupo a crescer. Opa. E fica aqui o agradecimento a Ellen Koike, a Adriana Costa e a Miriam Heschka, que têm se dedicado bastante ao nosso grupo, e também ao professor Heriberto pelo apoio. Essas são algumas referências que eu usei para fazer o slide, para pegar aqueles números lá do começo. E é isso. Muito obrigada pela atenção. E quem tiver alguma dúvida, pode procurar a gente. Olá, eu sou o Lucas, vou falar um pouco do LK Camp. O LK Camp é um grupo de estudo com mentoria de algumas pessoas que criaram o grupo para ajudar uma galera que está querendo começar a desenvolver para o kernel Linux, não sabe muito bem por onde começar, o que atacar, o que fazer. E aí, junto com quem já está lá participando e os mentores, a gente está construindo esse grupo e fazendo as pessoas começarem a desenvolver. Como que a gente está fazendo isso? A gente fez uma rodada de palestras, começando do basicão, desde como compilar o kernel, configurar o próprio kernel, chegando até fazer alguma modificação, subir um patch simples de coding style. Depois, fazer com que esse grupo de estudo crie uma comunidade mesmo, onde as pessoas se veem semanalmente, conversam, mostram o que estão fazendo, pedem ajuda, discutem problemas. Aqui é um pouco mostrando só umas fotos das palestras que a gente já fez, todas estão no YouTube, no canal 2C. Se procurar LK Camp, vocês vão achar, nada complicado. A gente já fez, além das palestras introdutórias, cada uma das pessoas que estava participando na época fez uma pequena palestra sobre alguma coisinha, por exemplo, sobre device trees, container off, como funciona o DMA, como funciona a estrutura de listas, coisas simples assim. Os encontros acontecem todas as terças-feiras, às 19 horas, no IC, na sala 352. A gente tem essa sala reservada até quase o final do ano, então a gente vai continuar indo para lá por enquanto, pelo menos. Aqui tem uma foto do primeiro encontro, que tinha um monte de gente, estava lotada a sala, aí sobrou só isso no final. Hã? Ah, é aqui na Unicamp, é ali para cima. O IC é o Instituto de Computação da Unicamp, fica aqui em cima. Bom, sobrou só isso aí, mas a gente vai fazer uma próxima rodada para trazer mais gente. Aqui foi um evento que a gente fez no LHC, que estava todo mundo meio parado, porque todo mundo trabalha, e a gente falou, não, vamos juntar e fazer alguma coisa. A gente foi lá no LHC, juntou uma galera e ficou hackeando e ficou ajudando quem estava começando. Aqui a apresentação que a Ellen fez na CECOMP, aqui na Unicamp. E também a gente faz um happy hour de vez em quando, porque ninguém é de ferro. A gente tem um GitLab.io, que tem algumas referências e tem toda a documentação de tudo que a gente fez nessa rodada de palestras, que tem laboratórios, como fazer algumas coisas. Muita dessas coisas a gente
referencia o Kernel Noobs, que é uma comunidade bem maior que tem um interesse parecido. Então entrem lá, quem quiser começar. A gente vai abrir uma turma com uma rodada nova de palestras desde o comecinho, no dia 9/11, às 19 horas, na sala 352, no IC36, que é aqui em cima. Aqui. Hã? É outubro? Desculpa, gente, outubro. Não novembro. E a gente tem o canal no Freenode, hashtag LKCamp. Entrem lá se quiserem fazer alguma pergunta, alguma coisa. Agradecimento em especial para a Ellen e para o Crisman, que tiveram a iniciativa, juntaram e criaram isso aí. E agora a gente já tem gente fazendo patch de coisas interessantes para o kernel. Também um agradecimento para o Victor, não sei se ele está aí, que fez o site para a gente todo. E dúvidas, venham falar comigo depois, ou com a Ellen. E é isso aí. Valeu. Boa tarde, eu sou o Gabriel, vou falar um pouquinho sobre desenvolvimento de jogos com ferramentas livres. Primeiramente, quem aqui já pensou em fazer jogos alguma vez? Yes, pessoas. Quem já tentou fazer algum jogo e terminou alguma coisa possivelmente? Yes, não foi nula. E quem fez usando ferramentas livres? Yes, não foi bem melhor do que eu esperava. Beleza, em geral, tem um monte de coisa que você tem que fazer, gráficos, música, tem algumas ferramentas livres, como GIMP, Inkscape para gráfico, Blender 3D lá em cima para modelagem, animação, Tiled, UT para edição de mapas, e o LMMS, Linux Multimedia Studio, para composição de áudio. Porém, sempre quando vai fazer um jogo, aí a parte iterativa, como que eu vou programar? O pessoal fala muito das engines, que essas são algumas proprietárias, e ela vai carregar as versões para você, renderizar, tocar música, fazer a física, integrar os objetos, fazer colisão, detectar input, evento, por exemplo, se a janela foi redimensionada ou não, se moveu, adicionar lógica ao jogo, fazer NPCs, inimigos, condição, ter condição de vitória, derrota, um menu, por aí vai. E, incrivelmente, hoje em dia, já temos algumas opções livres, como Godot, Superpowers, GDevelop e o RenPy. Mas beleza, e se você não quiser usar uma dessas opções, ou se você quiser fazer alguma coisa para uma plataforma estranha e precisa, não é o suficiente? Bom, aí temos algumas opções. Quando ainda está no PC, é fácil, podemos usar uma plataforma, como qualquer uma dessas três, que são livres, para pegar uma janela, desenhar coisas nessa janela, tocar áudio lá e pegar evento do teclado, mouse, gamepad e tudo mais. Porém, nada disso está relacionado ao que uma engine já provê. Então, em geral, temos um framework em cima desse, que vai prover todas aquelas funcionalidades que a engine vai sem uma IDE unindo tudo. Em particular, essa última, o F, é o Flixel, que, embora seja do Flash, seja roda em Flash, foi o primeiro framework que eu usei
tinha uma ótima documentação e, por ser open, eu aprendi muita coisa com ele e vendo jogos nele. Vendo jogos, o Source mesmo. Eventualmente, porém, Flash não era mais suficiente. Tipo, ah, beleza, porque eu não vou fazer a minha própria coisa. E aí, como eu aprendi muito vendo uma lib pública, eu falei, ah, beleza, vou fazer tudo e vai ser aberto. Meu. Então, eu fiz, infelizmente, todos os gizs vão estar parados. Eu fiz baseado em SDL2, totalmente escrito em C, cross-compila para Windows, funciona em Ubuntu também, mas deveria funcionar em qualquer GNU Linux, funciona em Android, esse foi o primeiro jogo que eu fiz que funciona em Android, e foi feito o jogo junto da lib, e também na web, por causa do SDL2, que é incrível. E aí eu não tenho problema com o input, mesmo rodando a 60 FPS que eu tinha lá, eu aprendi muito fazendo isso. Tem um monte de novos alvos. Poderia até, por exemplo, tentar fazer um jogo para Mega Drive. Seria possível, só teria que fazer. E eu quero, de verdade, dar algo de volta à comunidade que já me ajudou tanto. Aí, algumas das features que tem, você pode fazer teclas virtuais e depois mapear. Beleza, o botão de salto eu quero na tecla W, no espaço e no botão A. Você pode remapear isso interativamente. Você pode carregar assets em background, então o jogo não precisa parar para carregar música, ou você pode até colocar uma tela de loading. Tem detecção de colisão, relativamente leve, pelo menos nunca tive problemas, e até com colisão contínua, então mesmo rodando no FPS baixo ou com coisas muito rápidas, objetos não se atravessam. Seria muito legal se rodasse o GIF, porque é um gatinho soltando um arco-íris, mostrando um monte de partículas. Funciona muito bem e eu consigo até 120 FPS com a renderização. Porém, embora seja open, ninguém chegou a se envolver nisso. Eu nunca promovi a lib e, beleza, está aberto e documentado. Mas não tem nenhum guia de como usar. É um problema. E também eu nunca falo exatamente, tem esse bug na lib, então você pode ajudar nisso. Não. Eu sempre fui muito mais ad hoc. Então, tipo, tenho esse problema, resolvo o problema, libera. Então é isso, mas se alguém quiser, está aí o link da biblioteca, desse último jogo que teria um GIF, e os slides com bem mais notas, com links para um monte de coisa. É isso, obrigado. Olá, meu nome é Paulo, eu moro em Curitiba e esse sotaque não é curitibano, mas eu moro lá e faço parte da equipe do grupo que está organizando a próxima DebConf, que é a Conferência Mundial de Desenvolvedores e Desenvolvedoras do Projeto Deb. A DebConf 19, que vai acontecer em 2019, ela vai ser a 20ª edição, porque o pessoal resolveu contar a partir do zero, como boas pessoas de TI. Então, essa será a 20ª edição. Ela vai acontecer no campus central da Universidade Tecnológica Federal do Paraná. O campus central fica em Curitiba. Para quem conhece, é ali bem pelo centro. Então, uma localização bem tranquila do pessoal acessar o local. A DebConf, ela é mundial, então ela vai pulando de país em país ao longo dos anos. Em 2004, teve a DebConf 4, que foi em Porto Alegre, que foi a 5ª edição. Então, a DebConf 19 vai ser a 2ª edição aqui no Brasil. Nós brasileiros estamos super felizes de trazer novamente o evento para cá. E o pessoal de fora também está super feliz de poder vir para cá e aproveitar o que a gente tem de melhor aqui no nosso país. As datas do evento já estão confirmadas. De 14 a 19 de julho vai acontecer a DebCamp, que é uma semana para o pessoal contribuir de fato para o Debian, para poder os times do Debian se encontrarem e fazer um encontro presencial, porque o pessoal, a gente normalmente conversa muito online, então aproveita essa data aí para poder se encontrar pessoalmente e trocar algumas ideias. No dia 20 de julho, que é um sábado, vai ser o Open Day, é um dia dedicado a discutir software livre e código aberto em geral. Então, quem aqui quiser falar durante o Open Day,
em algum momento vai ser aberta a chamada de palestras, e você pode mandar a palestra, mesmo que não tenha nenhuma relação com Debian. Basta ter relação com software livre e código aberto. E daí, no dia 21 de julho, aí sim, começa de fato a DebConf, com palestras e provavelmente alguns workshops e atividades, mais atividades mão na massa. Essas atividades vão até o dia 28 de julho, quando finalmente se encerra o evento. Você também, bom, a DebConf é um evento aberto a qualquer pessoa, mesmo quem não tem muito conhecimento sobre Debian, mas quer conhecer mais, quer ter contato com desenvolvedores de todo mundo, pode participar, não é exclusivo para quem é desenvolvedor Debian, muito pelo contrário. Mas se você quiser contribuir na organização do evento, você também pode participar. Eu deixei aí os contatos, que é o canal do IRC, debconf19-br, para se falar em português. E a lista de discussão, debian-br-eventos@lists.aliot.debian.org. Então, se você tem curiosidade de como vai funcionar o evento, se você quer participar à mesma distância, se você não mora em Curitiba e quer ajudar à mesma distância, toda ajuda, com certeza, é bem-vinda. Para quem quiser participar também, o Debian promove a diversidade no evento, fornecendo bolsas. Essas bolsas dão direito a passagens, hospedagem e alimentação. Aí pode ser uma coisa ou outra também, né? Se você pedir só hospedagem, pedir só alimentação, tanto faz. Mas se você quer participar, mas tem um pouco de dificuldade financeira para ir ao evento, é só se inscrever no formulário quando for aberto a chamada. E você pode ir lá e participar do evento com tudo pago, por exemplo. Mais informações estão lá no site debconf19.debconf.org. Essa questão de bolsas é chamada de bursaries. Então, você tem um link lá que você pode achar. Bom, aí estão meus contatos. Meu e-mail phls@softwarelivre.org. Se alguém tiver alguma dúvida, tiver algum interesse em especial, é só mandar um e-mail. E, para finalizar, a gente espera poder, foi falado aqui na abertura, inclusive, a possibilidade desse evento, o Linux DevBR, acontecer em Curitiba, quem sabe, na semana da DebConf, ali ou logo depois, né? Quem sabe? Talvez. Então, a gente também deixou o convite aí, se outras pessoas organizam outros eventos e quiserem fazer na data próxima aí para aproveitar a participação dos desenvolvedores Debian, Debian que vem de outros países, é uma oportunidade de fazer uma data próxima ali para aproveitar a presença do pessoal. Obrigado a todos e espero vê-los ano que vem em Curitiba. Tchau. Olá, meu nome é Adriana e hoje eu vim aqui falar sobre o Software Freedom Day, aproveitando que já está perto de acontecer. O que é o Software Freedom Day? O Software Freedom Day foi criado em 2004 com o objetivo de incentivar que as pessoas usem software livre, que colaborem com software livre e que também é uma conscientização em relação à importância do software livre, né? Como foi dito aqui nos dois últimos dias, a gente sabe que só tem a ganhar usando software livre, tanto na área acadêmica quanto na indústria, né? E aí, o que a gente costuma celebrar nesse dia, né? São as liberdades, né? A liberdade para usar, para estudar, para distribuir, para modificar o software e para acessar o código-fonte, que basicamente todos esses itens fazem parte da definição do que é o software livre, né? E, em 2017, vários lugares organizaram o Software Freedom Day, como vocês podem ver ali, todos esses pontinhos laranja são lugares que organizaram o Software Freedom Day. E aqui no Brasil, foram apenas 9 lugares que organizaram. Então, aqui, o meu objetivo principal hoje é incentivar que, pelo menos, algumas pessoas aqui dessa sala organizem o Software Freedom Day desse ano.
E para você organizar, você tem que seguir algumas pequenas regras, né? Esse ano vai ser no dia 15 de setembro, vai ser num sábado. Então, no dia 15 de setembro, todos os lugares no mundo todo vão celebrar o Software Freedom Day. Esse evento ele não pode ser cobrado. Você não pode, por exemplo, pedir doação de alimento, nada. É um evento totalmente gratuito. Então, você não pode ter nenhum tipo de troca ou de cobrança financeira. E aí, para você organizar, você acessa esse site, no link ali para registrar, e diz onde que você vai organizar, como que vai funcionar, o que é esperado que se tenha nesse dia. E, fazendo isso, quando eles forem gerar o relatório das cidades que organizaram o Software Freedom Day desse ano, vai aparecer lá o pontinho laranja em cima da sua cidade. E aqui tem algumas fotos, a primeira foto do lado direito foi organizado nos Estados Unidos. Então é para mostrar assim, que não precisa ser um mega evento. Ali o pessoal, eles foram numa rua, montaram algumas barraquinhas, e tinham um panfleto e abordavam as pessoas para explicar para elas o que é software livre. Então, é um bate-papo com as pessoas que estavam passando por ali mesmo. A foto ali do meio foi em 2013, quando nós organizamos lá em Curitiba. Nós chegamos no nível assim, de ter brindes e tudo mais. Ali as pessoas estouravam o balão para pegar o brinde. Não precisa ter brinde também. E aqui, a última foto ali é do ano passado, onde nós fizemos uma roda de conversa sobre software livre. Então, se você quiser fazer só um bate-papo, pode fazer. Se quiser fazer palestra, pode fazer. Se quiser fazer instalação de software livre, se você tem esse skill para ajudar as pessoas a usar algum software livre, você pode fazer também. Então, a programação é livre e você não tem nenhum critério assim, do que você tem que fazer em relação à programação. O único critério é que não pode ser pago mesmo. E para divulgar, no site do Software Freedom Day você encontra muito material de divulgação. Então, nem banner você não precisa fazer, porque as pessoas elas fazem um layout de banner, tem esses ali, por exemplo, todos eles estão escritos em inglês, mas aí tem a opção para você customizar. Então, você já tem a arte pronta e pode só trocar o texto. Aí tem essa outra arte aqui, e aí nesse link ali de cima, você consegue acessar todas as artes que estão disponíveis, e aí você customiza com o texto que você quiser. Então, essa parte que às vezes é meio complicada para quem não tem muita habilidade de design, já está toda disponibilizada no site do Software Freedom Day. E quem quiser tirar alguma dúvida, trocar alguma ideia, pode entrar em contato comigo, que aí eu posso contar um pouco do que eu já participei em Curitiba, né, que nós organizamos nas edições anteriores. Bom, é isso. Espero que pelo menos alguns de vocês aqui participem e organizem o Software Freedom Day desse ano. Obrigada. E aí, pessoal? Meu nome é Guilherme, eu trabalho na Profusion. E vou apresentar para vocês um pouco sobre o Fuego, que é um framework de teste de Linux embarcado que a gente teve a oportunidade de trabalhar nos últimos tempos. Não necessariamente a gente trabalhou com ele, utilizando ele, mas a gente trabalhou fazendo algumas melhorias. Eu vou ir falando sobre isso conforme eu for mostrando para vocês. Então, um background. O que acontece é que, ultimamente, tem se visto bastante ferramenta para fazer teste de Linux embarcado. Só que tem um problema, muito do conhecimento não é compartilhado, sabe? Muitas coisas são feitas de forma duplicada, as comunidades não se entendem muito bem, não existe uma padronização. E também tem um outro problema, que é que muitas das ferramentas são difíceis de utilizar. É difícil fazer setup, inclusive um dos Lightning Talks aqui falou sobre isso, sobre Avocado e tudo mais, né, que foi uma alternativa, mas tem alguns que são complicados de usar. E o Fuego, ele vem... de certa forma, eu estou usando aí a frase do Tim, que é um dos mantenedores, que ele diz que ele usa isso como elevator pitch dele, que ele quer fazer
de testing, como o open source fez para software, né? Ele quer então usar o Fuego como um estímulo para isso. Né? E como eu disse, tem bastante coisa de QA que não é compartilhada, como código, não só código, métodos, procedimentos, test plans, formato de output e tudo mais. E assim, uma introdução básica é o Fuego. Para facilitar as coisas, primeiro, ele está dentro de um Docker container. Então, basicamente, ele tem tudo que é necessário para montar a distro, que ele é uma distro, né, baseada em Debian. Tem alguns host scripts para facilitar o